Eu vou te convidar a buscar um lugar aí na sua casa, onde você estiver, que você possa ficar um pouquinho sozinho por um tempinho, possa se recolher fechando os olhos para fazer esse exercício com bastante presença e conexão. Assim que você encontrar esse lugar, então sente-se de preferência sentado, feche seus olhos e comece a respirar de uma maneira suave, sentindo o ar entrar, sentindo o ar sair, fazendo isso com cada vez mais presença. Traga nesse momento a palavra contemplar no seu coração. E com consciência, você vai respirando e contemplando a sua belíssima natureza, que não precisa fazer nenhum esforço para estar viva aqui. Pode até fazer um relaxamento com suspiros, sentindo seu corpo relaxar na sua presença agora. Então agora, imagine ou apenas acredite que você tem um poder mágico de subir no alto mais alto do universo e entrar em contato direto com o poder maior da criação de tudo que é. Você vai subindo, subindo por planos da existência, vai subindo, subindo, vê a Terra bem pequenininha lá embaixo e continua subindo, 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 até que você vê um lindo portal de luz dourada e você adentra nele com toda a sua energia. Eis que você se vê numa luz branca, branca como neve. E nesse momento você é um só com o todo, com o amor maior da criação. Viva e sinta no seu corpo, na sua mente, no seu coração, como é estar aí. Receba agora a implantação do amor incondicional direto da fonte em você. Autorize com a sua consciência mais sublime que as partículas douradas que começam a descer como uma suave chuvinha no seu corpo possam entrar e se instalar em você, representando partículas divinas do amor incondicional. Essas gotículas douradas vão entrando, se unindo às suas células, se unindo aos seus pensamentos, se unindo aos seus sentimentos. E você vai sentindo algo novo acontecer dentro de você. Seu coração vai se expandindo. Seu corpo começa a irradiar uma luz dourada. Ao mesmo tempo, você vai sentindo um calor, uma conexão tão profunda que o sentimento de gratidão começa a transbordar. Talvez até você sinta uma emoção. Deixa tudo isso acontecer fluidamente em você. Não precisa controlar nada. Você está em segurança, segurança maior agora. Perceba que você vai ficando diferente, que a sua presença agora é mais suave, mais serena, mais tranquila aqui, no agora.
E a palavra contemplar fica ainda mais bonita. Talvez você possa deixar chegar no seu coração a palavra honra. Eu honro a minha existência aqui. No momento em que você traz a palavra honra para o seu coração, talvez você possa se permitir dizendo sim, autorizando o poder maior da criação te ensinar o conceito divino de pai e mãe. Respirando profundamente, com a sua melhor consciência, você diz ao Criador: sim. Sim, para conhecer profundamente o conceito divino de pai e mãe sagrados. E com gentileza, muita amorosidade, o Criador vai instalando em você, em todas as suas partes, em todos os seus elementos internos, nas suas crenças, nos seus pensamentos, nos seus sentimentos. O conceito divino de pai e mãe biológicos sagrados. E você vai recebendo essa instalação de forma cada vez mais presente. E dentro da sua mente agora, você testemunha a separação do que é pai e mãe humanos e pai e mãe sagrados. Você é capaz de ver o homem que te deu a vida muito grande e muito iluminado. A mulher que te deu a vida muito grande e muito iluminada. E você é capaz de ver os pais humanos separados, menores, mas ainda assim grandes também em relação a você. E o conceito divino vai se instalando, essa separação vai se instalando, e você vai tomando uma nova consciência sobre a sua origem biológica agora. Numa sequência muito bonita e iluminada, você vê os pais dos seus pais também chegarem nessa imagem, muito grandes e muito iluminados. Os pais sagrados dos seus pais, seus avós sagrados agora. E outras gerações vão surgindo nessa imagem, trazendo o sagrado de cada sim que chegou, que aconteceu, cada sim de cada casal, bisavôs, tataravôs, tetravôs, gerações, e você vai vendo esses casais da forma possível como chegar aí para você, com muita luz, dizendo sim para a sua vida. E vai sendo acolhido no seu coração o verdadeiro conceito de honrar a vida agora. Se você aceita, diga sim à instalação do conceito mais elevado de honrar a vida, de honrar os pais, de honrar a sua origem agora. Testemunhe comigo como é receber a implantação do sim da sua origem para você. Talvez você sinta muita luz, um calor.
até mesmo um aconchego de todo esse sim tão iluminado que vem lá de trás e que vai passando de geração em geração, de geração em geração, até chegar nos seus pais. E através do sagrado dos seus pais, que no dia que te conceberam, disseram o mais sublime, o mais espiritual, o mais incondicional sim para a sua vida, você recebe vida no seu corpo agora, vida na sua mente, vida na sua alma. Você é capaz de sentir até vida no seu espírito. Tamanha grandeza do seu sim para esse sim. Viva e sinta a alegria transbordante de dizer sim ao sagrado da sua vida e da sua origem agora. Respire fundo, contemple o que acontece em você. Você pode fazer um carinho no seu coração agora e sentir as batidas do seu coração novo. Um novo coração foi te dado agora. Uau! E a cada batida do seu coração, você sente o seu papai e a sua mamãe sagrados vibrando dentro de você. E você pode acompanhar isso. Papai, mamãe, papai, mamãe, papai, mamãe. Na potência máxima da luz sagrada, do amor incondicional atuando sobre cada pedacinho, partícula, molécula, célula, pensamento do seu ser agora. E você conhece agora o conceito mais elevado de completude. Viva, sinta, se permita experienciar o poder da completude no seu coração. Sim. Finalmente, agora que você tem estrutura, vem na sua frente uma tela branca, como se fosse uma tela de cinema. E nessa tela começam a passar imagens da sua vida. E vão passando imagens do seu passado, de coisas que você não terminou porque não quis olhar mais, de relacionamentos frustrados, de questões não resolvidas, de momentos que você talvez se sentiu fracassado. E você vai olhando para o seu passado, mas parece que agora é diferente olhar para essas questões, para os seus traumas. Parece que tudo agora já está diferente na sensação de olhar para tudo isso. Agora você tem estrutura. Agora você tem amor incondicional direto da fonte. Agora você já sabe como contemplar a criação, a sua vida. Agora você já sabe como sentir o amor por você. Agora você tem estrutura para se perdoar, para deixar ir tudo aquilo que já pode ir, tudo aquilo que precisa ir. E você sente, você vê, você percebe indo embora toda a densidade, toda a luz escura, tudo aquilo que não precisa mais ficar. Começa a se despedir de você.
e você amorosamente, gentilmente deixa ir. Viva, sinta a despedida guiada pelo amor maior. Viva e sinta que o próprio Criador de tudo que é te dá estrutura. E você vai sentindo esse esvaziar agora num outro nível. Se permita deixar ir e receber no lugar um amor mais incondicional. E receber no lugar um conceito mais elevado, mais divino, de auto-perdão agora. Diga sim ao auto-perdão. Diga sim à instalação do conceito de misericórdia, segundo a fonte criadora. Respire, acolha. Você está em segurança para fazer toda essa transição. Agora então, você tem a possibilidade de olhar para trás pela última vez. Não mais para morar no passado, mas para reverenciar tudo que foi até aqui, com uma profunda gratidão. Uma profunda gratidão. Isso. E você pode até dizer aí, agora sim, eu posso agradecer, eu posso honrar, eu posso inclusive me apropriar de toda a minha história até aqui. A existência inteira honra a minha unicidade agora. E eu reconheço, segundo o amor maior da fonte criadora, o que é ser único na minha existência aqui. Permita então que agora o Criador instale em você o conceito mais elevado de unicidade. Veja que as suas células vão mudando, que você vai sendo iluminada de dentro para fora. E cada pedacinho da sua história agora importa muito. Porque é exatamente porque foi como foi, com cada riqueza de cada etapa da sua vida até aqui, que a sua missão de alma pode reverberar, pode transbordar de você. A cada respiração agora, você vai elevando seus pensamentos. Você vai recebendo cada vez mais luz. E é uma certeza profunda. Vai chegando em todas as suas partes, pensamentos, emoções, sentimentos, de que nada nem ninguém pode tirar isso de você. Cura, transformação, gratidão, força. Isso. Então você pode fazer mãozinhas de conchinhas e colocar no alto da sua cabeça. E através do amor maior, do poder, da autoridade espiritual que você tem sobre a sua vida, agora
Você pode colocar elas no alto da sua cabeça e se abençoar. E diga: eu me abençoo. Eu cuido de mim num outro nível agora. Eu me amo e me aprovo. Do que foi, do que é e do que será. E agora sim eu posso fluir na minha nova vida. Assim é. Diga em voz alta: está feito, está feito, está feito. Gratidão. Então veja que agora, soltando as mãos, você vai voltando para a terra, para o lugar onde você está. E você pode sentir os seus pés no chão, ainda de olhos fechados. Você pode sentir o seu corpo, pode sentir a sua nova mente, seus novos pensamentos que agora já passam, já chegam, totalmente diferente. E no aqui e no agora, com a certeza do novo que está instalado profundamente dentro de você. Você respira profundamente. Pode fazer um carinho no seu corpo. Pode contemplar a sua vida viva agora. Pode até dizer: ai, que delícia que eu tô viva, que eu me mexo, que eu tô aqui. Ai, como é bom respirar. Gratidão, corpo, meu veículo querido de vida. Gratidão, gratidão, gratidão. Gratidão a mim que decidi viver, gratidão a mim que decidi passar por essa experiência. Gratidão por tudo que foi, por tudo que é, por tudo que será, agora guiada pelo bem maior. Gratidão. Então, finalmente, você pode ir voltando para cá, abrindo seus olhos. Se desejar, tome nota das coisas que você ganhou de presente. Feliz dia para você!